Pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como criar animais soltos no Farm Simulator 22 e você ganhar muito, mas muito dinheiro aí trabalhando com animais, seja vacas, cavalos, porcos, ovelhas e galinha. Eu vou ensinar vocês como vocês criar eles soltos e você ter o dobro de capacidade de produção e você ter o dobro de lucro. E você vai ganhar muito dinheiro aí trabalhando aí com animais no Farm Simulator 22. Esse vídeo aqui vai ser uma virada de jogo para você aí, para você criar animais no Farm Simulator 22. Você vai virar o jogo criando animais no Farm Simulator 22. Mas fica comigo até o final desse vídeo que eu vou mostrar para vocês qual o mod que é e como que ele funciona passo a passo direitinho aí, como que vocês vão fazer para você ter o dobro de capacidade de produção e você ter o dobro de lucro criando os animais soltos no pasto, beleza? Vamos lá então. E aí meus amigos, aqui quem fala é o Edu. Vamos então começar aqui pelas galinhas, pessoal. Vamos lá, eu vou mostrar uma comparação rápida aqui com os corrais do jogo. Esses dois corrais aqui são os corrais do jogo, aqui o curral, né? Curral, como queira chamar, né? Esse aqui é o curral do jogo, das galinhas, ó. Ele tem capacidade para apenas 30 galinhas, ele não vale a pena, não vale a pena, ele não te dá lucro nenhum, é horrível. Para você poder trabalhar com galinhas, você já tem que comprar esse galinheiro aqui, que tem capacidade para 360 galinhas. Olha aqui, ó, ele tem capacidade para 360 galinhas. O que que eu vou mostrar para vocês? Eu vou mostrar para vocês esse mod aqui incrível, maravilhoso, que tem o dobro de capacidade, pessoal. Ele tem a capacidade de 720 galinhas e você pode criar as galinhas soltas aqui, ó. Vamos ver se a gente consegue colocar ele aqui. Você tem que ter cuidado para colocar em locais planos. Você tem que colocar isso aqui em locais planos. Eu vou colocar lá em outro local isso aqui, depois a gente volta para cá, beleza? Vou lá na outra fazenda lá. E a gente coloca lá na outra fazenda e depois a gente volta ali para aquele local ali, beleza? Bom, vamos lá. Aqui vocês podem perceber que aqui tem um curral padrão do jogo aqui, ó. Esse aqui é um curral que é padrão do jogo, tá? E a gente vai colocar aqui esse curral aqui que tem o dobro de capacidade, pessoal. Olha isso aqui, vamos lá. Pessoal, fica comigo até o final do vídeo que eu vou te ensinar que mod que é. Vou mostrar para vocês como baixar esse mod e como você ter ele aí na sua fazenda. Vamos ver se a gente consegue colocar ele aqui. Aqui sobrepõe. Eita, vamos aqui, ó. Vamos colocar ele aqui na aqui, ó. Do lado da bandeira do Brasil ali, ó. Vamos colocar ele aqui, lado a lado aqui, ó. Pronto, colocamos ali. Ó. Olha só, pessoal, esse galinheiro aqui, ele tem o dobro de capacidade, pessoal. Um desse aqui equivale a dois desse aqui do jogo, beleza? Esse aqui é o do jogo, o original do jogo, padrão, e esse aqui é mod, pessoal. Beleza? Esse aqui é um mod. É, ele tem esse grid aqui, tá? Em inglês aqui diz grid, tá? É, grid é uma área onde os animais vão ficar, essa área verde aqui. Mas você pode vir aqui e desmarcar aqui, ó. Você vem nesse símbolo aqui, ó. Você vem aqui nesse símbolo. Deixa eu botar um negocinho aqui. Pronto, ligado. Pronto, agora sim, ó. Você vem aqui, ó. Pode ver ali que diz hide grid. Grid é a área, né? A área aqui, ó. Pronto, você desmarca e aqui onde vai ficar os animais, nessa área aqui. Eles vão ficar tudo aqui soltos, pessoal, beleza? Aqui, ó, vamos lá aqui, ó, vamos comprar animais rapidão aqui pra vocês verem. Ah, agora sim, pronto, abriu o menu animal aqui. A gente vai comprar algumas galinhas aqui só pra demonstrar pra vocês. 60 galinhas aí, sei lá. Vamos comprar aí 60 galinhas. Comprar, sim, ok, pronto. É, aqui, ó, apareceu o menu animal aqui, show de bola. E aqui estão as galinhas soltas, pessoal. Olha aí as galinhas soltas aí, ó. Olha a diferença, ó. Olha a diferença aqui, ó. As galinhas soltas aqui, ó. Que bacana aí, ó. Com capacidade para o dobro de galinhas. E olha só o padrão do jogo aqui, ó. Esse aqui é o padrão do jogo. Esse aqui equivale a dois galinheiros, pessoal. Aí, ó. O dobro. Vamos dar uma olhadinha rápida nos outros... Vamos dar uma olhadinha rápida nos outros currais, beleza? Vamos lá. Deixa eu voltar lá para minha para outra fazenda lá para poder mostrar para vocês, ó. Vamos lá, vamos andar rápido aqui, senão o vídeo fica gigante. Vamos lá, animais. Vamos agora para cavalo, para não, vamos para ovelhas. Vamos lá, vamos a ovelhas. É, ovelhas a gente tem três opções. Esse pequenininho aqui com capacidade de 15 ovelhas, 25 ovelhas e 65 ovelhas. Pessoal, esse aqui de 65 ovelhas eu já usei ele, tá, pessoal? Eu já usei ele, é muito pouca ovelha aqui, ó. Esse aqui eu já usei ele, pessoal. Já usei, é muito pouca ovelha. 65 ovelhas é muito pouco, beleza? E a gente tem aqui o mod aqui. Esse aqui que você cria ela solta aqui, ele já tem capacidade de 50 ovelhas.
Esse aqui ele tem capacidade de 195 ovelhas e esse aqui ele tem capacidade de 100 ovelhas. Eu recomendo você sempre trabalhar com o maior de todos aqui, ó. O maior de todos aqui, ó. Sempre recomendo você trabalhar com o maior de todos aqui, ó. Pronto. A gente colocou ali. Vamos ali olhar ali, ó, dar uma averiguada aqui para vocês, ó. Aqui, ó, show de bola, plantei no meio da, botei ele no meio da soja aqui, ó. E aqui vai ficar as ovelhas. Ah, eu não gostei desse coisa verde aí. Esse grid, essa área verde aqui, ela fica aparecendo para você saber onde vai colocar ele. Daí você vem aqui e desativa aqui, ó. Você vem aqui, ó, pronto, desativa ele aqui e some o grid. O grid é a área, tá? A área onde as ovelhas vão ficar. Eita, cadê o menu animal aqui pra gente comprar umas ovelhas aqui para demonstrar aqui, ó? Menu animal. Vamos comprar algumas ovelhas só para demonstração mesmo. Comprar, sim, ok. Olha só que bacana aí as ovelhas soltas aí, ó, que lindo, gente. Olha que top as ovelhas soltas, pessoal. Olha que coisa linda, gente. Cara, esse mod aqui é insano, pessoal. É insano, insano, pessoal. Vamos agora para os porcos. Vamos para os porcos. Calma aí, pessoal. Fica comigo até o final desse vídeo que eu vou mostrar para vocês o passo a passo aí para vocês, beleza? Vamos para os porcos. No final do vídeo eu vou mostrar qual mod que é e como você baixar ele, tá, pessoal? Se você tá gostando desse vídeo, não se esquece de deixar seu gostei. Se você ainda não é inscrito, se inscreve aqui no canal para você não perder mais nenhum vídeo que possa te ajudar no Farm Simulator, beleza? No final do vídeo eu vou mostrar para vocês como você, qual mod que é e como baixar ele, beleza? Vamos lá. Os porcos, a gente tem um curral de 35, de 30 porcos, a capacidade. O outro é de 108 porcos. E o último aqui, o maior de todos, a capacidade dele é de 270 porcos. Já aqui nesse mod que a gente consegue criar eles soltos, o primeiro ele já tem 98 porcos de capacidade. O segundo ele tem 216. E o último aqui, o maior de todos, ele tem 324 porcos de capacidade, pessoal. É muito. E é bem barato, tá, pessoal? Olha ali o preço dele ali. Vamos botar aqui, ó. Vamos botar aqui, ó, só para demonstrar mesmo. Você tem que cuidar para colocar em local plano, tá, pessoal? Você tem que colocar em local plano. Se você colocar em local montanhoso aqui, muito alto, ele fica. O terreno fica todo desregulado, fica tudo cheio de barranco, tá? Vocês sabem, né? Fica tudo cheio de barranco. Vamos colocar aqui só para demonstrar? Vamos colocar aqui, ó, para demonstração mesmo, aqui, ó. Pronto, colocamos aqui, ó. Beleza, deixa eu ver se eu consigo ir até ali. Onde que tá? Tá aqui pra cima, vamos lá. Pronto, aqui estamos. Aqui tá marcado o grid aqui, como vocês podem ver, as informações do animal aqui. Esse grid aqui a gente vai tirar ele, beleza? Vamos tirar o grid, né? A área demarcada, vamos tirar a demarcação. A gente vem aqui, sempre nesse quadradinho furado aqui, com furação. A gente vem aqui, pronto, desmarca aqui o grid, a área onde os porcos vão ficar, e a gente vai comprar alguns porcos aqui. Aqui a gente coloca alimento, né, tudo mais. E tá lá do outro lado, lá aqui a gente coloca ali, não, aqui a gente coloca alimento, né? Viajei agora. Aqui vamos no menu animal e a gente vai comprar alguns porcos aqui, ó. Vamos comprar 60 porcos, comprar sim, ok. Aí estão os porcos soltos. Ah, Edu, eu não gostei dos animais soltos, não gostei. O que que a gente pode fazer? A gente vem aqui em construção, a gente vai em decoração, a gente escolhe aqui uma cerca que a gente quiser, qualquer uma, você pode escolher qualquer uma aqui, ó, qualquer cerca que você pode escolher. A gente vai escolher uma mais BR aqui, uma mais estilo BR, e a gente pode cercar eles. A gente tem a opção de cercar eles se a gente não gostar, ó. Que nem os porcos, o pessoal gosta de ter eles presos, né? Vamos lá, vamos, a gente vai cercar os porcos aqui, ó. A gente vem aqui, né? E bota a cerca aqui e cara, é incrível esse mod, pessoal. Pessoal, deixa nos comentários o que que vocês estão achando, se vocês estão gostando desse mod aqui. Na minha opinião, ele tá insano. É uma virada de jogo dentro do Farm Simulator para você criar animais. E aqui a gente cerca os porcos. Cara, que incrível, pessoal. Incrível, pessoal. Pessoal, deixa nos comentários, eu quero saber de vocês o que que vocês estão achando, se vocês gostaram desse mod aqui. Ele tem o dobro de capacidade, ele gera o dobro de lucro para você e você tem a opção de criar os animais soltos ou, né, ou você pode botar uma cerca aqui e deixar ele cercadinho assim do jeito que lembrando que você pode colocar qualquer cerca, né? Você pode escolher a cerca que você quiser e coloca a cerca que você quiser, cara, tá insano, pessoal. Esse mod aqui eu me apaixonei, tá muito top, pessoal. É um mod um pouco mais realista. Na minha opinião, ele fica mais realista esse mod aqui. Você tem opção aí, beleza? Vamos agora para os cavalos. Eu sempre quis criar cavalo no Farm Simulator, mas nunca criei porque os cavalos ficam presos. Vamos lá.
O primeiro molde aqui ele custa 55 mil, é muito caro, capacidade para 5 cavalos. O segundo, capacidade para 8 cavalos, 118 mil, o que é muito dinheiro. E o último, ele tem capacidade para 14 cavalos por 125 mil. Já com o molde, a situação muda tudo. Apenas 10 mil, 8 cavalos, 90 mil, 13 cavalos, 100 mil, 16 cavalos. Eu gostei muito desse aqui, ó. Desse aqui que ele fica solto, o cavalo fica solto aqui, ó. Capacidade para 8 cavalos, ó. Eu gostei muito desse aqui, ó. Esse aqui eu gostei muito, ó. A gente vai colocar aqui, ó. Vamos colocar aqui, ó. Ó, tá vendo o grid, ó? O grid, esses cavalos vão ficar ali no grid, ó. Tá vendo aqui, ó? O grid ali, a área verde. Vamos colocar aqui. Pronto. Show de bola. Tá vendo que o grid não tá aparecendo aqui por causa da irregularidade do terreno. Beleza? Já vamos lá. Vamos lá. Pronto. Vamos lá. Aqui vai ficar os cavalos. Não tem melhor coisa que você deixar os cavalos soltos e você chegar neles e poder montar nos cavalos. Ó, aqui, ó. Vamos tirar o grid, né? A área onde os cavalos vão ficar. Vamos apagar aqui, ó. Chega aqui, apaga, pronto. Ficou uma coisa muito mais real. Você também pode apagar esses símbolos que ficam aqui, tá? Se você quiser lá na configuração do jogo, tá? Vamos aqui no menu animal e a gente vai. Não pode chegar muito perto aqui, ó. Aqui, ó. Consegui. Pronto. E a gente vai comprar alguns cavalos aqui. Vamos pegar uns. Quatro cavalos aqui, ok. Vamos pegar mais um aqui, mais um. Comprar aqui, pronto, ok. Vamos pegar o do Red Redemption aqui, o cavalo do Red Redemption. Vamos pegar mais um aqui. Comprar, sim, ok. Pessoal, olha isso, pessoal. Os cavalos ficam soltos, pessoal. Olha que top, galera. Olha que top você tá na tua fazenda aqui, poder pegar o cavalo e sair cavalgando com ele aqui sem precisar de cerca, nada, ó. Ó, você chega aqui, ó. Você chega aqui, pronto, montar no cavalo aqui, ó. Olha só, o cavalo solto aqui. Você pode pegar nele, pode. Olha aí, ó. Ah, cara, top demais, pessoal. O do cavalo ficou incrível, pessoal. Ó, você tá na tua fazenda aqui de boa aqui. Você pode ir ali pegar o cavalo que ele tá solto. Eita, calma aí, calma. Ó, show de bola. Olha só que top, galera. Olha só, cavalo solto, ó. Que top, pessoal. Top, top demais, cara. Melhor mod de criação de animais, pessoal. Melhor mod de criação de animais. E por último, a gente tem as vacas, né? As vacas aqui, ó. A gente vai rapidão dar uma olhadinha nas vacas. As mais que eu gosto muito, né? Muito top as vacas. Agora sim, vacas. Pronto. Pessoal, a vaca, o curral delas é muito caro, pessoal. 75 mil um curralzinho com madeira aqui, ó. Nunca que isso aqui vai custar 75 mil. Olha aqui. Nunca. 75 mil um pedacinho de madeira, cercadinho de madeira do jogo original. Tá. 15, capacidade para 15 vacas, 75 mil. O segundo aqui ele tem capacidade para 45 vacas, né? Gado, né? Enfim, que seja. Ele custa 254 mil. O melhor de todos, que é o maior, ele tem capacidade para 80 vacas e custa meio milhão, 518 mil. E esse robotizado aqui, com robô, ele tem a mesma capacidade, só que custa 722 mil. Agora com os mod, o que que a gente faz? A gente já nesse pequenininho aqui, ele custa 15 mil e tem capacidade de 60 vacas, pessoal. 60 gado aí, ó. E a gente tem esse aqui com o dobro de capacidade, são 240 vacas por 419 mil o preço. Já aqui a gente tem a mesma coisa, 240, a capacidade de 240, só que ele custa mais caro aqui, ó. Ele custa mais caro porque ele tem robô, beleza? Esse aqui é o médio, tá? É o médio ali, ó, Corn Brown, é 145 mil. Aqui, ó, large, large significa grande, né? O meu curso de inglês está servindo para alguma coisa ali, ó, large, large significa grande aqui, ó. E esse médio aqui ele custa 145. Pessoal, é o dobro de capacidade para você criar vaca, pessoal. O dobro. Ó, vamos colocar esses aqui, a vaca solta aqui, ó. Com 80, 60 vacas de capacidade aqui, ó. Vamos colocar aqui do lado do cavalo, ó. Olha que top. Você tá doido, pessoal. É top demais. A gente vem aqui, vamos apagar o grid aqui, né? Esse grid aqui, que aqui no jogo está como grid aqui, né? A área. Essa é a área onde as vacas vão ficar. Vem aqui, ó. Apaga. Aperta a bolinha aqui, pronto. Apagou o grid, né? Para não ficar aparecendo essa coisa, essa área demarcada ali. E pronto, aqui ó, coloca água aqui coloca alimento, aqui pega o leite e cadê o menu animal? Vamos lá no menu animal, vamos aqui no menu animal. Cara, esse mod aqui é uma virada de jogo para você que gosta de trabalhar com animais, pessoal. É uma virada de jogo para você, pessoal. Comprar, pronto, ok. Olha o gado aqui solto, pessoal. E eu já tenho esse cercado aqui, então eu posso aproveitar esse cercado aqui, pessoal. Olha que louco, pessoal. Você tá doido, pessoal. Eu já consigo aproveitar esse cercado que tá aqui no jogo, olha aqui, ó. Entendeu? Que loucura, pessoal. Que loucura. Insanidade, pessoal. Insanidade. Esse mod aqui é um mod muito top. Vale muito a pena. Vai te ajudar muito no Farm Simulator aí, ó. Você pode vir aqui e, né? E aqui, ó.
Você pode vir aqui andar de cavalo aqui junto com o gado aqui. Olha só que top, pessoal. Te dá muita liberdade esse molde aqui. E o cercado já tá aqui, ó. Eu já tenho um cercado aqui, ó. Eu já aproveito o meu cercado da minha fazenda aqui, ó. Que tá aqui, ó. Entendeu? Cara, que liberdade aqui de você poder criar o gado solto aqui, poder cavalgar em volta do gado aqui, poder, né? Olha só que maravilhoso, pessoal. Cara, esse molde aqui, ele te dá muita liberdade para você criar animais, criar cavalo. Eu nunca trabalhei com cavalo, mas agora com esse molde aqui eu vou trabalhar com cavalo, vou trabalhar com gado, vou trabalhar com porcos, com ovelha. Com ovelha eu já trabalhei no Farm Simulator, é muito, muito legal. Agora vou trabalhar mais ainda, vou trabalhar com todos os animais agora, depois desse molde aqui. Tá insano. Pessoal, deixa nos comentários vocês estão curtindo esse molde aqui. Olha só que top. Você conseguir andar entre o teu rebanho de gado aí, ó. Ei, lasqueira, que top, gente. Top demais. Top demais, galera. Top demais. Eu nem vou colocar alambrado porque eu já tenho um alambrado ali, ó. Eu já tenho aquele alambrado ali da minha fazenda, ó. É só você botar um pouquinho. É só botar um pouquinho mais pra cá, se eu quiser, né? Posso puxar um pouquinho mais pra cá, né? Cara, que top, gente. Cara, eu me apaixonei por esse molho aqui, pessoal. Deixa nos comentários aí que tá top demais. Top demais, cara. As galinhas, cara. Você cria as galinhas soltas aqui, ó. Você tá doido, ó. Você tá é doido. Esse aqui é o original do jogo. E esse aqui é o com o grid, ó. Você pode colocar. Eu não sei se tem mais espaço para colocar, ó. Vamos colocar um aqui. Ó, a gente pode virar ele aqui, ó. E botar outro aqui, ó. Vira ele aqui, ó. As galinhas soltas aqui, ó. Cara, que top, pessoal. Não, não, não. Insano, pessoal. Insano, gente. Olha aí, ó. Show de bola, cara. Que top, mano. Top demais. Galinha solta lá. Se você quiser, você pode fazer um cercado e cercar os dois juntos lá. Vamos lá dar uma olhadinha rápida lá. Aqui, ó. Aqui, ó. Vamos desligar o grid, né? Essa área demarcada aqui de verde. A gente vai vir aqui. Desliga. Pronto. Show de bola. Vemos aqui no outro aqui. Tá a demarcação. Vamos desligar a demarcação. Show de bola. Você quer marcar de novo? Você quer marcar? Aqui, ó. Você aperta aqui, ó. Opa. Aí, ó. Você marca de novo. Aqui, ó. Tá, a demarcação tá aqui, ó. Vamos tirar a demarcação. Pronto, show de bola. Ah, eu não quero criar as galinhas soltas. Não quero. Você vem em decoração, escolhe uma cerca do teu agrado, que você gosta mais. Eu vou pegar esse aqui que é mais BR. Você vem aqui e passa aqui um alambrado aqui, ó. Passa aqui um alambrado aqui, ó. Olha só. Ah, que você tá doido, pessoal. Olha aqui, ó. Passa um alambrado aqui, ó. Pronto, de bola. Pronto, show de bola. Vamos passar mais um aqui. As galinhas vão ficar tudo solta aqui dentro, ó. Olha. Ah, cara, é incrível, gente. É incrível. Eu amei muito esse molde aqui, gostei demais, cara. É muita liberdade ele te dá na hora de que tu criar animais, cara. Muita liberdade, olha aí, ó. Dois galinheiros e as galinhas vão ficar tudo no meio aí. Ah, cara, não tem mais palavra pra usar, pessoal. Não tem, eu quero saber de vocês, o que que vocês acharam aqui, ó. Vamos pegar as galinhas aqui, ó. 60 galinhas, ok. Vamos ali no outro. Cara, que insano, pá. Insanidade, cara, insanidade. É isso, pessoal, não tem mais o que falar. Aqui, ó. Aqui, ó, opa. É meu. Ah, aqui, ó, abriu o menu animal. 60 galinhas. Comprar. Ok. Cara, top demais, pessoal. Top demais. Olha aí. Olha isso. Olha só, galera. As galinhas tudo solta aqui, né? Se você quiser deixar solta ou não, né? Ou você quiser fazer um cercadinho, né? Cara, que top, gente. Você tem a capacidade de 720 mais 720, 1.400 e 500. 1.500, quase 1.500 galinhas. Dá 1.400 e 40 galinhas, alguma coisa. Arredondando aí 1.500 galinhas aí, ó. Porcos soltos. As ovelhas soltas aqui. Olha, insanidade, gente. Insanidade. Insanidade. Vamos lá então, que eu vou mostrar para vocês como você baixar esse mod. Pessoal, outra coisa que eu queria falar com vocês. Geralmente eu não trabalho com gado no Farm Simulator pelo preço dos currais, que são muito, mas muito caros, tá, pessoal? Aqui os currais são mais baratos e te dão o dobro de capacidade. Então, um curral desse aqui custa 63 mil, só que ele vale por dois desse aqui custa 79, entendeu? Vamos lá para as ovelhas, a mesma coisa. Aqui, ó, as ovelhas, ó. Ó, esse aqui ele custa 97 mil, que é o maior de todos. E esse aqui é o maior de todos. Ele custa 77 mil e te dá o dobro de capacidade, pessoal. Pessoal, é loucura, pessoal. É loucura esse mod aqui, pessoal. Os porcos, a mesma coisa, pessoal. Esse aqui ele custa 164 mil e a capacidade dele é 270. E sendo que esse aqui ele custa 130 mil e te dá o dobro, é o 2 desse aqui, tá entendendo a situação, pessoal? Cara, é loucura, gente. É 2, entendeu? É 2, esse aqui é 130, apenas 130 e é 2 desse que custa 174. Cara, é loucura, gente. Os cavalos, a mesma coisa, pessoal. Eu nem trabalho com cavalo por causa que é muito caro. 55 mil esse pequenininho aqui. Esse aqui é 10 e é o dobro de cavalo, gente.
Tá, no caso aqui é 5 e esse aqui é 8 cavalos por apenas 10 mil, pessoal. 10 mil. A gente que joga sério, que nem eu, sem colocar dinheiro infinito, eu jogo sério, eu jogo sem. Eu nunca coloco dinheiro infinito, raramente, é difícil, eu jogo sempre sem dinheiro infinito. Então, pra gente que joga assim, desse jeito, que nem eu jogo, é maravilhoso, pessoal. Eu nunca consigo trabalhar com gado porque eu tenho que juntar meio milhão aqui, 518 mil, e fora todos os outros maquinários, trator, para enfardar, para fazer silagem, para dar comida pro gado, para dar água, para dar tudo, para tirar o leite. Então é um investimento muito alto para você trabalhar com gado e é meio milhão apenas 80 vacas aqui, 80 gado ou gado de corte, como você queira chamar. Esse pequenininho aqui eles não valem a pena, os currais pequenininhos não valem a pena, apenas 15 vacas. Então não vale a pena os curralzinho pequenininho. Você tem que já pegar os grandão, você tem que pegar os grandão. Entendeu? O que tem maior capacidade para você poder ter lucro. Aí aqui, ó. O pequenininho, 60 vacas, o pequenininho. Apenas 15 mil, todo mundo consegue trabalhar aí com animais agora. Aí, ó. 240 vacas. Esse aqui custa 414 mil, mas é o dobro. É dois desse aqui de meio milhão. Aqui é 1 milhão, ó. A capacidade desse aqui é 414, mas se você for comprar o do jogo, você vai gastar mais de 1 milhão só no curral. Pessoal, é a virada de chave que vocês precisavam para você trabalhar com todos os animais do Farm Simulator 22. A partir de agora eu vou trabalhar com todos os animais do Farm Simulator, até cavalo, galinha, porcos, ovelha, todos, todos. A partir de agora é uma virada de chave aí pra gente que joga sem colocar dinheiro aí no Farm Simulator. Pessoal, top demais, sem palavras, incrível. Não se esquece de deixar seu gostei, se você ainda não é inscrito, se inscreve aqui no canal para você receber as próximas dicas. Vamos lá. Bom, pessoal, agora eu vou mostrar para vocês qual mod que é e como baixar esse mod aí que te dá total liberdade de você criar os animais do jeito que você quiser, solto ou em curral, e te dá o dobro de capacidade de produção e o dobro de lucro, beleza? A gente vai aqui em conteúdo adicional, vamos aqui, conteúdo adicional, vamos nessa aba aqui, a gente vai descendo até lá embaixo, vamos descer aqui, lá embaixo aqui, ó, currais, a gente vai aqui em currais, a gente tem várias outras opções aqui também, se caso vocês quiserem, né, pesquisar outras opções. A gente vai lá embaixo, lá, vamos andando lá embaixo. Lá embaixo, demora um pouquinho para carregar. Vamos lá. E aqui está o nosso mod aqui, ó. Fenceless Usbandrias. Usbandrias aqui, ó. Beleza, pessoal? Esse mod aqui, ó. Fenceless Usbandrias. Nome meio esquisito aqui, né? A gente vai entrar nele aqui e aqui ele te dá toda a relação aqui de preços e de capacidade aqui, ó. Pode ver ali, galinha 150, custa apenas 2 mil. 720 galinhas, 63 mil. E aqui está o nosso mod aí que te dá total liberdade aí e te dá uma virada de jogo. Esse mod aqui vai te dar uma grande virada de jogo na criação de animais, vai te ajudar muito, mas muito, muito, muito mesmo. É um mod que vale muito a pena, vale muito a pena você baixar e ter ele aí e jogar com ele. Beleza, pessoal? Deixa nos comentários aqui o que vocês acharam. Se você gostou, deixa seu gostei, deixa seu comentário aqui que ele é muito importante. E obrigado a todos que assistiram até aqui. Valeu, pessoal. Tamo junto.